Salve, turma boa do canal Urumbucã, ele mesmo, Marquinhos Meriti na área, rapaziada. Antes de mais nada, por favor, compartilhem o vídeo nas redes sociais, compartilhe para amigas e amigos rubro-negros, turma boa, por favor. E detalhe, subam os likes, que é fundamental para que o YouTube recomende o vídeo, para que cheguem mais rubro-negros no vídeo do Marquinhos Meriti barra canal Urumbucã, turma. Valeu? Subam os likes. Compartilhem o vídeo nas redes sociais e quem estiver conhecendo o canal Urubucã através desse trabalho, através desse vídeo, se inscreva no canal, venham fazer parte da família Urubucã. Valeu, turminha, turma boa! O intuito do vídeo é o seguinte: em relação ao nosso treinador de futebol, Paulo Souza, o clima para o Paulo dentro do Flamengo não é bom, tá? Aquela parada que eu também comento bastante nas lives do canal Urubucã, junto com o Lenine e com o Ronaldo. O Paulo também não se ajuda no comando técnico do Flamengo, pelo menos na minha visão. Acho o Paulo um treinador muito inquieto, mexe demais no time, muda os jogadores demais de posição, acabando deixando os jogadores desconfortáveis no time do Flamengo. Mas, evidentemente, trabalho ruim é uma coisa. Na minha visão, o que está acontecendo com o Paulo é outra. Eu acho que o clima não é bom. Eu acho que os jogadores também não estão fazendo questão de comprar as ideias do possante Paulo Souza. Eu acho que está rolando um processo de fritura em cima do Paulo. Marcos Braz, que indicou, que descobriu e contratou o treinador, já está soltando umas bravatas, umas pérolas, já criticando a forma de trabalhar do Paulo Souza. Ô Braz, você tinha que contratar um treinador já sabendo exatamente como ele trabalha, porra. Essa é a característica do possante Paulo Souza, Marcos Braz. Que novidade está acontecendo? Do jeito que ele trabalha no Flamengo, muito provavelmente é o jeito que ele sempre trabalhou, por onde ele passou. Portanto, Braz, eu acho que você teria que ter total conhecimento do treinador no qual você contrata, irmãozinho. Sinceramente, não curti essa situação que surgiu na tarde e noite de ontem, no qual você criticou os rodízios, já era para ter parado com essas inquietações do Paulo. Sinceramente, não entendi qual foi a da parada. Turma boa, é o seguinte: a pergunta que eu faço a vocês é: o Paulo, o nosso possante Paulo Souza, tem que continuar no Mengão, mesmo com esse clima ruim? Ou vocês achariam melhor trocarmos de treinador de futebol, turma boa? O clima não é bom para o Paulo, mas vocês acham que ele pode dar a volta por cima? Vai lembrar que ele estreou vencendo na Libertadores da América. Largamos bem na competição, mas jogando mal. Jogamos pessimamente contra o possante Sporting Cristal. Ganhamos porque temos melhores jogadores. Futebol peruano, vamos combinar. É muito fraco, né, turminha? Atuação abaixo da crítica do gigantesco Flamengo, o clube de regatas do Flamengo, turma boa. Mais uma vez eu pergunto a vocês, hein? Nesse clima que se encontra, vocês ainda permaneceriam com o Paulo? Pagariam para ver se ele conseguiria dar a volta por cima? Por exemplo, quanto ao Universitário, os jogadores no qual ele substituiu, os jogadores nem olhavam para o Paulo Souza, uma parada que eu não concordo. Mateuzinho meteu o segundo gol. O Paulo Souza comemorou sozinho, ninguém foi abraçar o treinador. Sinceramente, não acho uma atitude legal. Ali é equipe, se não gostam do cara, mas ali é o profissional. Acho que teriam que comemorar com o rapaz, pô. O senhor já, né? Ou seja, rapaziada, o clima pro Paulo não é bom. É evidente que os jogadores não curtem um treinador. A gente não sabe como é que é o Paulo no dia a dia, no ninho do urubu, se não é um cara extremamente exigente, esses caras malas. Entendeu? Acho que os jogadores, sinceramente, não simpatizaram. Não rolou a química elenco treinador, ou não vem rolando, tá? Mesmo assim, vocês acham que o Paulo tem que continuar no Flamengo? É melhor o Flamengo já mudar o treinador, para chegar um treinador com novos ares, oxigenar o clima? Por favor, respondam aqui, comentem bastante aqui nos comentários do vídeo do Marquinhos Meriti, barra canal Urubucã. Valeu, turminha! Vídeo curto, apenas para abordar o nosso possante Paulo Souza. Valeu, turminha, mais uma vez, vocês permaneceriam com o Paulo ou vocês acham que já está na hora de trocarmos pelo clima, evidentemente, não andar muito bem para ele, junto com os jogadores, acho que em todo o clube, toda a diretoria de futebol, que vem rateando muito. Alô, Landim, cadê você? Já retornou? Até o momento que eu gravo o vídeo, o Landim ainda continua passeando, mergulhando aí nos mares europeus. Valeu, turma boa, tamo junto, mais uma vez. Vocês continuariam com Paulo Souza ou substituiriam o treinador de futebol devido ao momento atual que vive o clube, treinador e jogador? Respondam, turma. Valeu? Like, se inscrevam no canal Urubucã. Compartilhem o conteúdo. Valeu, turma. Tamo junto.
Mais uma vez, quem estiver conhecendo o vídeo Marquinhos Meriti barra canal Urubucã, nesse momento, se inscreva no canal, venha fazer parte da família Urubucã. Valeu? Tamo juntos. Saudações rubro-negras. Muita paz. Bom final de quinta a todos, turma. Fui!